Serra Pecuária. Oferecimento Genética Aditiva, Fazenda Camparino, Fazenda Reata, Guadalupe Agropecuária, Fazenda Jacamim, Melori Cometa, Fazenda Cachoeira 2C, Genética BR, Cindy Castilho, Vitasal, Cindy Porangaba, Melori Pintado PO, Hélio Correia de Assunção. Olá, olá! O programa de hoje está especial e foi preparado com muito carinho. Olha só o que você vai conferir. Tem os preparativos para o leilão Cindy Dom, que será no dia 31. Vamos conhecer o touro de central da genética aditiva que está na Alta Brasil, o Reino Jala. E ainda vamos acompanhar a caravana Vitasal Confina 2021, direto de Rondônia. Tudo isso, muito mais agora no nosso Terra Pecuária, que está no ar. E vamos acompanhar agora o que o Cindy Dom vai disponibilizar ao mercado em seu leilão. A Isa Borges mostra pra gente o que vem por aí. Seis anos de investimentos certeiros, muito precisos, dentro da raça Cindy. Eu estou aqui no Cindy Dom com o Vitor Biagi. Vitor, você que toma a frente desse projeto, mas é um projeto que é o resultado de todo o trabalho de pecuária da família Biagi, né? Porque o seu pai também, né, zebuzeiro, e aí hoje você é mais envolvido com o Cindy, né? Pois é, esse costume, essa criação minha, foi sempre dentro de curral, na fazenda, e acompanhando meu pai aí no Nelore e tal, veio a ideia da gente começar a trabalhar com outra raça, que é o Cindy, né? E de seis anos para cá, nós nos interessamos pela raça. É um zebuíno, é da região dos trópicos, né? É um animal muito fértil, é um animal que tem boa habilidade materna. Comparado às outras raças, a gente acha um pouquinho mais dócil. Essa seleção detém hoje grandes doadoras que foram usadas precisamente para multiplicar, identificar e fazer acasalamentos, que são uma promessa dentro da raça. Nós tivemos assim a felicidade de adquirir grandes animais, né? Os criadores, os principais criadores acolheram a família Cindy Dom muito bem. E nós conseguimos hoje deter, nos últimos cinco anos, quatro grandes campeãs nacionais, né, que são a baunilha, a campina, e a groselha e a chade reservada grande campeã 2019, já com a marca do Cindy Dom. Então isso engrandece muito, né, mostra o que um trabalho bem feito essa raça proporciona. Mostra que vocês estão no caminho certo e durante esse caminho é preciso pessoas de confiança, pessoas dedicadas, e é o que vocês têm aqui dentro da fazenda, com uma equipe que vive esse projeto, que se doa muito para a gente chegar em animais desse porte, animais tão eficientes. Realmente, você não consegue fazer nenhum trabalho, né, sem uma grande equipe por trás, né? E aqui no Cindy Dom nós temos o João Luiz, temos a Rô e temos o Ninico. São três pessoas que realmente vestem a camisa, vibram com o negócio, gostam demais da raça, e sempre a apresentação do gado impecável. Isso realmente é um grande diferencial para colher todos esses resultados. João, você conhece esse gado aqui, você já de olhar já sabe qual que é qual, sabe genealogia. Isso daí é do dia a dia, né? A gente convive com ele diariamente, então em algum momento às vezes você até perde, mas assim, em geral a gente conhece pelo nome, sabe o pai, a mãe. Com a chegada da segunda edição do leilão Cindy Dom,
Os crivos de aparte nos levam a animais de exceção, de biotipo funcional, moderno e muita consistência no pedigree. Nós temos aí o lançamento da primeira prenheza a ser comercializada, da campeã bezerra da Esposebu, Europa Fividon, um animal extraordinário que vai ser pela primeira vez comercializado seu material genético. Vamos ter também uma bezerra de 50%, filha direta da grande campeã nacional Groselha, né, e também o grande destaque dos machos, que é o Elgon Fividon, que foi um touro selecionado pelo Penat, vem comercializando muito sêmen e será oferecido ao mercado em 50%. Gratificante para a Conect Leilões estar realizando a segunda edição do Sindidom. Eu acompanho muito o trabalho aí do Eduardo Biagi, Carpa Serrana. E é por isso que a raça cresce tanto, né? Você pega empreendedores, pecuaristas tão fortes, igual o Eduardo Biagi, né? Hoje representando aí pelo Vitor, Sindidom, né? Dando sequência nesse trabalho que é o Sindi. O crescimento do Sindi, ele vem exatamente em cima disso. Grandes pecuaristas entrando na raça e já entra na prateleira de cima. No total, serão mais de 70 animais. Atenção para três prenhezes, acasaladas com o guerreiro e de mães barrigas de ouro. São elas Campina Fiviotê, Chade Fividon e Baunilha Porangaba. Os investidores também terão acesso a duas aspirações, com duas disputadas fêmeas. Uma com a Groselha JCF e outra com a Europa Fividon. E claro que é só fechar os olhos para escolher em meio às pedras preciosas disponibilizadas, algumas já comentadas, mas que valem ser apresentadas com classe. A bezerra Humaitá, filha direta da Groselha no Unicéfano. Ela é Deca 1 no PMGZ, com índice de mais de 15 pontos. Outro charme de feminilidade é Angola Fividon, filha do Bulldog na Brenda Porangaba, que segue para o remate, prenhe do raio da estiva. E ainda o touro de central Elgon Fividon, contratado pela Cemex, que tem deixado seu nome como raçador dentro do Sindi Nacional. Não percam esse grande evento dentro do calendário de leilões. Será às 14 horas de Brasília, pelas lentes do Canal do Boi. Mais informações no site ou aplicativo da Conect e também nas redes sociais do Sindidom. Estou aqui para convidar a todos vocês que são criadores ou que têm interesse em começar na raça, dia 31 de outubro, pelo Canal do Boi. Assistam, vão conferir, gente. Espia só esse depoimento sobre o touro de central da genética aditiva em Ujala, que está na Alta Brasil. Em Ujala, um touro que foi destaque do leilão Primavera da genética aditiva em 2020, touro que é uma importante opção de sangue porque ele traz seu pedigree em caldo negro numa matriz em sabiá, tão aberto aí para as mais importantes linhagens que tem no Nelore na atualidade, um touro que é destaque em avaliação genética, sendo um dos touros aí líderes também para MGTE, um touro que alinha em sua genealogia e também na sua avaliação genética, características muito importantes, principalmente que, para quem busca fazer machos de alta qualidade, porque ele tem desempenho em ganho de peso altíssimo, com mais de 40 quilos aí de DEP peso sobre ano, com área de olho de lombo, portanto, alto rendimento de carcaça e CAR negativo, ou seja,
É um touro que vai produzir animais de alto desempenho e ganho de peso, sendo eficiente em termos de alimentação. Um touro que vai produzir animais que comem pouco para ganhar muito peso. Tudo que a gente busca aí hoje na atualidade, animais de eficiência produtiva. Então o Renho Jala ele é muito forte nessa característica de car. Para quem busca de mais eficiente, ele é um touro de ótima opção. Então ele é aberto para linhagens como armador, casando muito bem com essa linhagem, aliando aí peso, carcaça, com precocidade e também habilidade materna. Uma junção aí que com certeza dará muito certo. Então o Renho Jala traz aí importantes reprodutores na sua genealogia e casa com importantes linhagens na atualidade. Então o Renho Jala, tá aí, quem quer conhecer mais sobre esse reprodutor, entre em nosso site ou procure um dos nossos representantes. E vamos de intervalo, já já eu volto com mais Terra Pecuária para você, nem pense em desgrudar da telinha. Fazenda Jacabim, o caminho para a alta produtividade. Fazenda Camparim, o Zebu que paga a conta. Nesta estação de monta, utilize em sua vacada reprodutores Sindicast. Resultados comprovados em abates técnicos e pelos programas PMGZ Corte e Leite. Sindicast, fonte genética do melhoramento da raça Sindy na carne e no leite. Você está assistindo... Terra Pecuária, o melhor do campo na sua TV. Valeu, seu Renatão, boiadeiro da Fazenda Reata. Muito obrigada pela participação e parceria de sempre. E o nosso destino agora é Rondônia. A Isa foi acompanhar um evento que fez um tour pelo estado, percorrendo cerca de 800 quilômetros. É o Vitasal Confina 2021. Olha, a nossa parceira Vitasal Nutrição Animal mostrando a que veio. Visitando 8 cidades, conhecendo 11 projetos que são referência no estado de Rondônia. Eu te convido agora para embarcar no Vitasal Confina 2021, um evento que mostra a força da pecuária pulsante do norte do Brasil. Foi um formato novo que a gente pensou e faltava muito a proximidade do cliente depois de uma época de pandemia, onde não haviam mais eventos presenciais. Então nós idealizamos de uma forma simples e objetiva, como se fosse um bate-papo, uma troca de experiência entre alguns clientes confinadores. Então a gente idealizou uma semana bastante intensa,
reunindo a nossa equipe técnica, fazendo visitas em cada cliente, alguns clientes selecionados de confinamento, para entender a realidade de cada um deles. Rondônia teve um crescimento de cerca de 20% no número de confinadores. Só com assistência da VitaSal, são aproximadamente 100 mil cabeças. Projetos desde os pequenos aos grandes, em número de capacidade estática. E foi assim, de porteira em porteira, que a nossa comitiva foi se encantando. Uma turma cheia de energia e pronta para trocar conhecimento. O que a gente observa muito é, entre o pequeno e o grande, muitas vezes um grande confinamento vai ter uma capacidade de compra um pouco maior, de venda, vai ganhar no giro. Mas o pequeno confinamento, ele tem uma vantagem, que é o detalhe, é o carinho, é fazer com amor. Então, independente do tamanho, a palavra é planejamento. Quem está bem planejado, mesmo confinamento de pequeno porte, bem conduzido, bem feito e bem planejado, vai dar certo no final, com certeza. O primeiro dia de tour começou na cidade de Buritis, conhecendo de perto o confinamento Bom Jesus, confinamento Tiago e Talívio e confinamento Santa Catarina, idealizados por pecuaristas tradicionais na região, que têm abatido animais com um excelente retorno econômico nos frigoríficos. Eu trabalhava na cria e recria, né? E aí vi a necessidade de eu acabar meus bois, né? Fazer o acabamento dos meus bois. E aí a pasto fica muito difícil, né? E aí está no terceiro ano que a gente está fazendo aqui, estou satisfeito, né? Bem satisfeito. O pessoal da VitaSal tem dado uma assistência para a gente aqui, o Pedro Ivo, né? E estou contente. Hoje a pasto, você não consegue um acabamento que você consegue tão rápido no confinamento. O confinamento é de 90 até 130 dias, a gente consegue abater os animais. A gente põe, no meu caso ali, eu ponhei bezerro e vou conseguir abater um acabamento com 130 dias. Um boi com rendimento de frigorífico aí de 54% a 56%. Eu acho que para a região nossa aqui é uma coisa que está dando resultado, meio novo no mercado, mas para nós está dando certo. E a caravana não pode parar. Seguimos no segundo dia para a cidade de Teobroma. Já logo cedo, com uma roda de conversa muito participativa, no confinamento da Fazenda Santo Antônio, que tem apostado em muita tecnologia dentro e fora dos coxos, com uma equipe extremamente empenhada que atua em parceria com a VitaSal. Prestação de serviço realmente diferenciada. Posso te garantir que eu já trabalhei com outras empresas, outras marcas. A assistência que eles estão me dando aqui é diferenciada, pessoal comprometido, é dia a dia mesmo. Não é visita esporádica, não. É todo dia. E assim, graças a Deus, nós não tivemos, por causa disso talvez, nós não tivemos nenhuma emergência aqui na fazenda, entendeu? Porque como o trato é dia a dia, eles estão lidando com os funcionários todo dia. Qualquer dúvida, o funcionário tem liberdade de ligar, de perguntar, de conversar num grupo, até que eles criaram um grupo de WhatsApp aqui na fazenda. Ficou muito bom. Estou muito satisfeito mesmo, assim, acima da minha expectativa. Os resultados do confinamento da fazenda Codorna também têm sido altamente expressivos. Aqui a família trabalha unida em busca de aumentar sempre a lucratividade e produtividade do negócio. Ele compensa na estratégia, né, de pastagem, porque a gente consegue ter mais lotação. A gente tirando o gado das outras propriedades, que é onde é a recria, a gente traz para cá e libera pasto para os outros bezerros que a gente desmama, né? A gente aqui cria, recria lá, traz para o confinamento e retira a desmama e põe para lá de novo. Então a gente faz esse ciclo. Os clientes que conseguiram acompanhar a visita se surpreenderam com as ideias debatidas em cada prosa entre técnicos, professores e produtores. Uma nova bagagem adquirida. Então eu gostei muito, nós tiramos muitas dúvidas, coisas que nós íamos fazer, já não vamos fazer mais. Eu acho que essa troca de informação é importantíssima, vocês estão de parabéns.
A Vitasal está assim, na frente no confinamento. No terceiro dia, seguimos para uma propriedade situada em Ji-Paraná, que tem abatido animais com uma média de 600 quilos e, no máximo, 24 meses. Animais provenientes de um trabalho com ciclo completo, com as raças Charolês, Caracu e Angus. Aqui, a parceria com a Vitasal ultrapassa 15 anos. Quando a gente iniciou o confinamento, foi mais por uma estratégia da fazenda. Em épocas de seca, que diminui a oferta de alimento, a gente está trazendo esses animais e está aliviando a fazenda. Com o passar do tempo, a gente reparou que, além de aliviar esses animais que ficavam represados, a gente começou a acelerar os animais que vinham atrás. Então, a gente acabou desafogando a fazenda, podendo até agora, hoje, ter uma estratégia de aumentar as matrizes. Terceiro dia de Vitasal Confina 2021, estamos em Presidente Médici, em Rondônia, na Fazenda Raíssa. Uma parceria, o confinamento aqui, né, Hugo? Tanto na parte das pastagens, né, como também aqui no confinamento mesmo. E eu queria que você explicasse pra gente um pouquinho desse projeto de vocês, hoje, né, abrindo as porteiras para receber tantos amigos e a gente percebendo essa troca de experiência que eu acho que é tão bacana, né? Isso. Então, Isa, a gente começou esse projeto aqui em 2016, né? A gente fez uma parceria aqui com José Milton Rios, Miltinho, né? E a gente começou fazendo um semi-confinamento. E logo em seguida, a gente resolveu fazer um confinamento, que está aqui ao lado. E esse confinamento, a gente quis fazer ele como modelo, testar nossas dietas, testar todas as inovações que tem dentro do confinamento, aditivos, fibra, grãos, vários subprodutos hoje, coprodutos que a gente chama, né? Fazer dietas. E para a nossa empresa, que é a Vitasal. Isso foi aumentando, a gente foi gostando e hoje é um projeto bem consolidado, né? A gente confina aqui o ano todo, não para, né? São uns 365 dias. E o semi-confinamento que a gente usava antes, ele virou uma recria intensiva de bezerros. Então a gente compra bezerro no começo do ano, recria e vai trazendo, ó, a partir do momento que eles vão ir com 13 arrobas e meia, eles entram para o confinamento. Nós temos uma meta de ganho aqui diário na recria, né? Então o bezerro já entra aqui comendo uma porcentagem do peso vivo dele e rapidamente ele atinge o peso para a gente colocar no confinamento. A gente fala assim, né, é um projeto onde vocês usam a fazenda como modelo, mas não é porque é um projeto da Vitasal que é fácil ou que vocês compram, né, os produtos mais baratos. Não é dessa maneira que funciona, né, Hugo? Não. É um projeto à parte da família, né, dos irmãos Santana, que a gente usa justamente para desenvolver novas dietas para levar para a nossa empresa. Dietas com os produtos que os consumidores pagam pelo mesmo preço. Mesmo valor, porque aqui a gente compra o milho, o farelo de soja, o DDG, a casquinha, tudo no preço que qualquer um vai comprar. E o nosso núcleo, que a gente usa aqui na empresa, é o preço que o consumidor paga. Não existe diferença alguma, porque a gente tem que fazer o que todo mundo faz e ver se isso dá rentabilidade ou não, né? Se dá lucratividade ou não. Sim. Seguindo o nosso roteiro, mudamos nosso destino no quarto dia para Cacoal, onde o confinamento da Fazenda Minuano, em pouco tempo, já mostra um show de eficiência em produzir proteína vermelha. No ano passado, nós fizemos de confinamento o primeiro tombo só, foram 1.700 bois. Esse ano, já são 4 mil bois confinados. Na verdade, você consegue botar uma fazenda dentro da outra. Ele serve não só para aumentar a taxa de lotação, como o GMD da fazenda, mas também como para sequestrar os bois que estariam na seca, perdendo peso no pasto. E aqui eles ganham peso. Lógico que tem uma estratégia toda, porque você não tem controle da arroba fora da fazenda. Você só tem controle daquilo que você pode produzir. Você tem que diminuir seu custo de produção,
tem que ter uma boa estratégia de entre safra para você comprar insumos mais em contas, comprando com antecedência. Outra coisa que é imprescindível e que não se consegue fazer, confinamento sem a boa equipe, sem a boa empresa por trás, dando assistência técnica. Não tem jeito, é muito melindroso. Então precisa dessa assistência. Após uma manhã de muita aula prática e discussões ricas de informações, continuamos nossa tarde no grupo Nelore 3B, que fica em Pimenta Bueno, onde a família Foroni recebeu a todos de braços abertos. Aqui já chegamos com uma frase do seu Euvaldo, refletindo sobre a experiência de erros e acertos ao longo de sua trajetória como pecuarista. Só não erra quem nunca fez nada. E para acertar, é preciso ter empresas parceiras de verdade. Assim é com a Vitacel ou com outras empresas que nos servem. A gente visa sempre primeiro o que essa empresa pode nos fornecer de assessoramento técnico, que ela também viva a minha realidade, que ela também se comprometa para eu ter sucesso. O sucesso vem do conjunto das coisas. Hoje, a cada dia mais, a produção é complexa. Você tem estratégia para comprar, você tem estratégia para vender, você tem estratégia para estocar. Você tem que ter um monte de estratégia e dificilmente você vai entender de tudo. Então você tem que ter os parceiros para você ir trocando ideia, trocando experiência e ter o melhor resultado possível. No quinto dia, continuamos na cidade de Pimenta Bueno, dessa vez na fazenda Rio Jaú, com capacidade estática de 6 mil cabeças. Aqui, a história começou com muita luta e desafio. Que eu comecei a fazer um confinamentozinho com 100 boi, carregando ração comprado na Vitação, botando eu mesmo no pasto, porque de domingo o empregado não ia. Eu morei aqui 27 anos. Morei aqui dentro 27 anos. Então o que que acontece? Eu pegava o saco de ração, botava na caminhonete, na Toyota velha, levava, botava no coxo. Isso foi em 89 e 90. Mas não tive grande sucesso porque eu não tinha experiência, eu não dava na hora certa, eu não tinha condição de pesar nem medir aquela ração, coisa que nós temos hoje tudo computadorizado. Então o pecuarista, ele tem de todo jeito se modernizar. E foi isso que a fazenda fez, se modernizou e hoje se tornou uma referência. A gente abatia aqui por ano na fazenda de em torno de 8 mil cabeças, 7 mil cabeças, hoje a gente abate 16, 17 e aumentando para chegar em 20. Essa assistência que tem, a gente acaba se tornando muito dependente dela, porque a gente compra um produto, aí eles só vão vender, só chegar lá conversar com o vendedor e não vai ter a parte técnica de como usar, como fazer, como obter melhor resultado, que é isso que a Vitasal faz hoje com a gente. Eles vêm, eles não acompanham, eles acompanham a parte operacional, a parte de venda, a parte do trato, da qualidade, desde o corte da silagem até a boca do boi. A expectativa agora é para a próxima edição desse evento, que mostra como Rondônia tem feito uma pecuária inspiradora. Rondônia é um estado pujante, eu sempre falo. É um estado que abrigou pessoas de todos os estados, pessoas que queriam vencer. Ele sempre fez uma pecuária de ponta em qualquer um dos estágios que ele avançou. E vejo o estado, ele tendo... Não falo uma explosão de confinamentos. Eu falo quando falo explosão porque várias fazendas entenderam a necessidade de suplementar animais na seca, de usar o confinamento como estratégia e vem desenvolvendo o confinamento. Gente, o Terra Pecuária de hoje acabou, passou voando. Que programaço, né? Beijo grande pra você. Até a próxima edição, tá ok? Tchau, tchau.
Terra Pecuária, oferecimento Genética Aditiva, Fazenda Camparino, Fazenda Reata, Guadalupe Agropecuária, Fazenda Jacamim, Melori Cometa, Fazenda Cachoeira 2C, Genética BR, Cindy Castilho, Vitasal, Cindy Porangaba, Melori Pintado PO, Hélio Correia de Assunção.